Em uma das provas da edição 2022 do Big Brother Brasil, os participantes foram convidados a girar uma roleta dividida em 16 setores circulares. 5 setores com o número 0, 8 setores com o número 1 e 3 setores com o número 2. Foi então que o brother Eliezer conseguiu uma façanha matemática. Ele girou a roleta 16 vezes e sorteou o número 0 em 11 delas. Mas qual seria a probabilidade disso acontecer? Eu explico. Em cada sorteio, a chance do resultado ser igual a 0 é igual a 5 sobre 16. Consequentemente, a chance do resultado ser diferente de 0 é igual a 11 sobre 16. Nós estamos em busca de 11 resultados iguais a 0 e de 5 resultados diferentes de 0. Portanto, a chance disso acontecer nessa ordem é igual a 5 sobre 16 elevado na 11 vezes 11 sobre 16 elevado na quinta. Para saber essa chance em qualquer ordem, você precisa multiplicar esse produto pela permutação dos 16 resultados com repetição de 11 zeros e de 5 não zeros, o que resulta em aproximadamente 0,18%.